devem ter acompanhado esse vídeo aí, em que eu falo que eu, Lilica, uma leitora comum, eu vou pela primeira vez entrar em contato com o texto do Shakespeare, tá? Que eu só conheço de conteúdo de professores da cultura mesmo nossa, né? Que faz a gente entrar em contato com a obra do Shakespeare, principalmente pelo cinema, né? Então, aqui pelos vlogs do canal, eu vou mostrando como é que tá sendo essa minha trajetória. Eu sou uma leitora Nutella, né? Nutella que é assim, né? Ruim, não sei. Porque eu acho que eu sou uma leitora muito medrosa. Eu acho que a gente tem que entrar nas leituras, né, com mais coragem. E eu não tenho, principalmente com clássicos, tanta coragem assim. Então eu acabo, apesar de hoje já ter lido, já ter feito algumas leituras de clássicos, eu acabo sempre querendo conhecer mais o entorno, o histórico, para entrar em algumas obras. E isso tanto tá acontecendo com a minha luta com o Paraíso Perdido do Milton, aguardem cenas dos próximos capítulos, quanto também para o caso do Otelo do Shakespeare, que eu escolhi ser a primeira peça que eu vou ler do Shakespeare. Então eu tô assistindo conteúdos e tô lendo coisas, e aqui nos vlogs vocês vão poder acompanhar aqui junto comigo. E eu quero falar com vocês agora sobre uma coluna que eu li no Jornal da Folha de São Paulo. Eu vou deixar o link aqui no box de descrições desse vídeo no YouTube, mas eu acredito que vocês não vão conseguir ler essa coluna, porque eu acho que ela é exclusiva para os assinantes da Folha. Mas eu vou contar aqui para vocês sobre o que ela é. Ela se chama O Que Aprendi com Uma Semana Lendo Apenas Mídia Impressa. Ela foi escrita pelo jornalista Joel Pinheiro da Fonseca. E o que que ele fez? Ele passou, exatamente como o título da coluna fala, né? Ele passou uma semana lendo somente a mídia impressa. Ele sentiu de forma bem intensa a redução da ansiedade dele, com base nessa semana em que ele não teve acesso a notícias na internet, utilizando a internet, né? E ele vai narrando como que, quando ele acompanhava as notícias pela internet, ele colocava várias fontes ali abertas, que eu faço muito isso, não para ver notícias, mas assim, eu vou fazendo as coisas na internet, lendo matérias na internet, eu vou abrindo uma aba, depois outra, quando ele lia o jornal impresso, ele tinha uma notícia mais atrasada, digamos assim. Ele não pegava a notícia na hora que ela estava acontecendo, mas, por sua vez, ele se concentrava em ler aquela notícia já organizada no dia seguinte. Então, ao invés de ficar com a notícia com várias abas e pegando aquelas discussões, fazendo até um filtro do que ele poderia considerar, do que ele não poderia, aquela notícia no papel já estava mais tranquila, digamos assim, para ele. E com relação a essa, além dessa matéria, que não tem dúvidas, né, de que como que, mesmo a gente tendo um acesso a mais informações, a quantidade de informações, a tecnologia deixa a gente mais ansioso. Justamente por ter esse mundo para poder acompanhar, uma sensação sempre de que está faltando alguma coisa. E eu me lembrei, lendo essa matéria, que nunca mais, assim, já tem acho que
acho que cerca de 3 anos, mais ou menos, que eu não leio mais nada impresso, fora os livros. Então, eu não leio mais o jornal, revista. E aí, lá vai eu fazer um movimento. Disse assim, olha, eu vou pegar, vou comprar revistas em papel, tudo pela internet que eu leio, né? E aí, eu fiquei pensando, eu vou comprar e vou ler, voltar a ler, como eu lia há muito tempo atrás. E tinha uma sensação talvez mais calma, realmente. Aí fui pegar para fazer a experiência. Para minha surpresa também, uma coisa que aconteceu, eu queria saber como é na cidade de vocês. Se vocês quiserem, eu vou amar aqui nos comentários desse vídeo no YouTube e vocês falarem para mim. Aqui, assim, na minha cidade, que é Salvador, Bahia, sempre teve muito, uma quantidade bem. Eu acho uma quantidade boa de bancas de revistas e de jornal. E o que eu percebi, que eu não tinha notado por conta da pandemia, é que, sim, assim, eu não percebi nenhuma banca se fechando, propriamente dito, mas, assim, as bancas próximas da minha região, onde eu moro, onde eu frequento, as bancas estavam com outros estilos, né? Outro tipo de vendas. As muitas bancas com livros mais de banca, assim, livros que eu não conheço até, acho que um pouco de autoajuda, bancas que estão vendendo mais alimentos e poucas revistas, né? Mais revistas, de entretenimento. E eu fiquei, de certa forma, um pouco triste da gente não ter mais essa coisa de ficar, como eu ia nas livrarias passear, né? Eu ia também, de certa forma, ficava um tempo nas bancas de revista escolhendo o que eu ia comprar. Então é isso, nessa jornada eu consegui um jornal da minha cidade, que é o da tarde. Eu vou deixar as imagens para vocês verem. Jornal à tarde da minha cidade. Dei uma lida nele. E ler jornal, para mim, o que que acontece, né? Essa era uma experiência que eu tinha mais desconfortável, era ler o jornal, a revista não. Kiara tá vindo aí. Ai, tá vindo. Por quê? Porque o jornal. Eu sempre, ficava com um pouco. Às vezes manifestava minha alergia, não tive lendo, mas a coisa da tinta saindo, sabe? Incomodava um pouco. Kiara tá em cima, deixa eu pegar outra. E uma revista também que eu não tinha tanto hábito de ler, mas que eu peguei para ler, vocês vão ver nas imagens. É a revista Piauí. Só encontrei essas.
os dois paralelos fundamentais são o demônio que segue o próprio desejo, né? Porque veja, o pecado do demônio não é querer ser que nem Deus. Isso, essa é uma leitura muito pobre, achar que Deus ficou com medo porque o demônio queria ser Deus. A própria escritura fala, sejam como deuses. O pecado de Lúcifer não é querer ser Deus, é não aceitar ser Lúcifer. Porque ele não aceita a si mesmo no seu lugar, ele carrega o inferno dentro dele onde é que ele vai. Espero que vocês tenham gostado. Esse vlog começou com o contrato social, já terminei o contrato social e agora a obsessão está em nele, Shakespeare. Esse vlog dominou, Shakespeare dominou simplesmente. Eu quero fazer um convite para o próximo vídeo, porque o início de leitura foi o Otelo Brasileiro, da Helen Cadwell. E ele vai conversar bastante com a nossa imersão, agora junto com Machado de Assis, com o Otelo. Então, para saber mais sobre como está sendo essa leitura de Otelo, próximo vídeo eu vou fazer um resumo, porque eu preciso falar disso aqui, da análise desta mulher. Eu só li dois capítulos, mas espetacular. Vou falar um pouquinho desse livro no próximo vídeo, que eu vou fazer assim meio que um diário de leituras do Otelo para vocês. Então, tchau.